Ahora tu Dora. Ladies and gentlemen, a very warm welcome to Table Mountain Aerial Cableway, one of the seven new wonders of nature. We know many of you have traveled a long, long way to be with us, so enjoy the ride, have a good time. We're one of three cars in the world with a rotating floor, so please step away from the sides. Let go of the silver handrails. We'll be rotating the floor in 3, 2, 1, enjoy. And please remove all backpacks from all bags from the side of the floor. Thank you. Can you tell it's turning? Thank you, ladies and gentlemen. To those of you scared of heights, congratulations, you just made it to 3,500 feet. Ladies and gentlemen, officer, for safety announcements, please keep your return ticket safe. You do need your tickets to get down again. Also note that Table Mountain is a World Heritage Site, so please don't waste any water, drink our wine and beer instead. Also don't pick any flowers, and especially do not feed any wild animals while on top. It is for your own safety. For our smokers on board, smoking is only allowed at the terraces underneath our cafe. The rest of the mountain is a no smoking zone, as it is a fire hazard. Most importantly, enjoy your day with us, have an amazing stay. Weather's perfect, conditions are really good, and you've got perfect visibility over the ocean as well, so enjoy. Your exit will be on the left-hand side facing the main building, and we'll be opening our doors in about 30 seconds.
Take care. Thank you, ladies and gentlemen, for their time and all. Thank you. Thank you. Did you get the view? Yes, please. Thank you. Oh, we chose the view. No. Yes, it's beautiful. Let me take selfie. Hello.
vrede, vrede. Bye. Tem um barzinho, tem e também uma lojinha para você comprar as coisas ali. Banheiros.
passeio muito bom. Thank you.
Do que falar são as imagens que vocês estão vendo aí. Vocês estão ouvindo vários idiomas aí, né? Porque o mundo todo vem visitar aqui. Agora é quase meio-dia. Então, você pode ver que o sol está bem aqui a pico, está bem calor, mas está agradável, porque não tem nenhuma nuvem. Está muito limpo aqui no... Normalmente venta bastante por aqui. Hoje peguei... Estava com bastante sorte, né? Olha o dia. Que dia maravilhoso.
essa é a Table Mountain. Ou para nós brasileiros, né? Mesmo da montanha. Olha só. Sete maravilhas do mundo tem a Mountain Table como uma delas. Tem as cataratas de Foz do Iguaçu também, Amazônia. Preciso conhecer a Amazônia, né? Para ficar com as três maravilhas. Aqui não deixam trazer o drone para filmar, mas também se fosse lá de baixo ele não chegaria a essa altura, ao menos o meu, né? Tem alguns que chegam, porque tem mil e poucos metros, né?
Yeah.
olha a paz deste lugar aqui.
Tem alguém aí?
Aí. Thank you. You're welcome. Acabei de passar para o outro lado, que eu achava que não tinha como. Interessante, ó. Se via, eu via muito isso lá no Canadá. Que eles mutuavam as pedras assim, desta forma.
vocês estão curtindo igual a câmera do Google aí, tá? Podem ver para qualquer lado. Terei saudades. Nossa, que lindo. Parece que tem um lago ali. Uma represa. Thank you.
Hi. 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 Oh, thank you. Prenez le cable machin et montez tout un courant. Oh wow.
34, desde que saímos lá de baixo, pegamos o bondinho, né? Então, vocês estão conhecendo bem aí. Thank you.
Nossa, por aqui não tem fim, ó. Aqui sempre tem essas pegadas amarelas. Você fica um certo tempo segurando a câmera aqui, vai pesando. E olha que ela não é nada pesada. Acabei de encontrar uma pipa aqui.